Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, hoje eu vou compartilhar uma receita aqui deliciosa com vocês. São biscoitinhos amanteigados. Nós usamos apenas três ingredientes bem simples para fazer a massa e fica, gente, assim, muito saboroso. Derrete na boca e o sabor é incrível. E eu já vou mostrar para vocês aqui um pouquinho. No vídeo de hoje, então, eu vou preparar para vocês verem o biscoitinho que eu fiz aqui no formato de coração, recheado com doce de leite e também esses aqui, olha, que eu fiz assim, redondinhos, recheados com goiabada. Gente, é uma delícia. E também podemos fazer ele assim de forma mais simples para acompanhar aí um cafezinho, um chá da tarde. Olha, gente, que maravilha. E lembrando que essa massa aqui é muito versátil, você ainda pode rechear com inúmeros sabores. Você pode estar preparando aí um brigadeiro de chocolate, um brigadeiro de leite ninho, um brigadeiro de paçoquinha. São inúmeros os sabores que você pode preparar aí de brigadeiro para rechear aqui o biscoitinho. E, gente, biscoitinho vende muito, tenha certeza. Se você está procurando algo para fazer e vender, essa receita aqui faz muito sucesso. Inclusive, fica aqui até o final, que no final do vídeo eu vou dar umas dicas para vocês de como embalar também. Então, se você quer aprender, bora lá para nossa receitinha. E para fazermos aqui a massa da nossa bolachinha, eu vou utilizar 160 gramas de margarina sem sal. Se você não tem uma balança, você coloca 4 colheres de sopa bem cheias. E vou colocar também 90 gramas de açúcar ou meia xícara. Mas para isso, a sua xícara tem que ter 250 ml de capacidade, porque uma xícara com 250 ml, pela metade de açúcar, vai pesar 90 gramas. E vamos colocar também 2 xícaras de farinha de trigo. Eu estou usando a mesma xícara de 250 ml como medida. Porém, em gramas, as 2 xícaras de farinha pesam 260 gramas. Pessoal, depois na descrição eu vou deixar anotado para vocês em gramas e em xícaras, tá? E são apenas esses ingredientes para fazermos essas bolachinhas amanteigadas maravilhosas. Então agora nós vamos mexer e vamos precisar aqui colocar a mão na massa. A princípio, a massa vai ficar assim, parecendo uma farofinha. Mas à medida que nós vamos aqui amassando, ela vai se unindo. Olha aqui, pessoal, como já vai mudando a textura, tá? E algo importante que eu esqueci de falar para vocês é que a margarina tem que ser gelada. E se você preferir usar manteiga, também pode. Mas lembre de utilizar sem sal. Independente se for manteiga ou margarina, sempre sem sal. Olha, pessoal, como ela fica, tá? Dá até pra gente fazer aqui uma bolinha. Como eu quero modelar os meus biscoitinhos, eu vou levar a minha massa à geladeira e deixar lá cerca de 20 minutinhos. Porque como eu fiquei aqui manuseando, a margarina, ela deu uma amolecidinha, né? Então agora, para que eu consiga abrir a massa com mais facilidade, eu deixo na geladeira por uns 20 minutinhos. Aqui então eu já deixei a minha massa lá uns 20 minutinhos, fica bem gostosa para trabalhar. Vou pegar aqui uma parte dela. Aqui, gente, eu peguei um saquinho plástico, tá? Vou deixar ele aqui bem esticadinho. Colocar aqui uma parte da minha massa. Vou cobrir com outra parte do saquinho. E com a ajuda aqui de um rolinho, eu vou abrir na espessura que eu desejo, tá? Eu não gosto de deixar muito fininha e nem muito grossa. Vou mostrar aqui para vocês. Ela é bem fácil de abrir, não dá trabalho, não dói o braço, tá? É bem facinho mesmo. E agora aqui eu vou modelar a minha bolachinha, então, né? Então eu tenho aqui, gente, um cortador em formato de coração. Eu vou fazer alguns com ele e depois vou fazer outros aqui redondinho e também vou mostrar para vocês, tá? Então vamos lá, vou marcar aqui cortar.
Gente, olha, eu gosto de fazer os meus assim, nessa espessura, tá? Se você quiser fazer um pouquinho mais gordinho, pode fazer também. Mais fino vai ficar ruim, vai ficar difícil até para manusear aqui, tá? Para ficar mais fácil para retirar, você pode até vir aqui com uma espátula, tá? Olha, retira e já põe aqui na assadeira. Eu não untei a minha forma, tá? É, nem pas não passei nada aqui, não precisa, porque como nossa bolachinha é amanteigada, ela vai desgrudar bem fácil depois de assada. Vou fazer então esse processo aqui todo com essa massinha e já mostro aqui para vocês. Aqui, pessoal, eu já cortei vários coraçõezinhos e essa massa que fica aqui, né? Eu vou juntar novamente, tá? E abrir. A gente não perde nada, tá? Então é só fazer o mesmo processo. Junta ela e abre novamente. E assim vamos fazendo até terminar a massa. Aqui então, pessoal, eu já fiz uma assadeira toda de coraçõezinhos. E o restante da massa agora nós vamos abrir em outro formato, porque eu vou rechear de outro sabor. Então, vou fazer um formato diferente para vocês verem. E também vou ensinar uma maneira de modelar sem usar o cortador. Aqui, gente, eu vou levar ao forno e é muito importante que o forno já esteja quente. O meu está em 200 graus, já faz uns 10 minutinhos que eu liguei. Porque como esse biscoito, ele é amanteigado, se o forno não estiver quentinho, ao invés de assar, ele começa a derreter. Então é importante deixar o forno quente, tá? Vou lá, vou colocar essa lá e vamos fazer esses outros. Aqui, pessoal, se for a primeira vez que vocês estiverem fazendo, pode ser que você abra a massa um pouco fina, então fique difícil de retirar o biscoitinho aqui do plástico, mas aí é só pegar ele novamente, juntar aqui na massa, vai lá, abre novamente, deixa um pouquinho mais grossa, tá? Porque a gente só aprende mesmo fazendo, né? É aquele ditado, tem que pôr a mão na massa. Abri aqui. E agora, gente, eu vou improvisar aqui. Vou pegar aqui uma tampinha, tá? De um potinho que eu tenho e vou cortar com essa tampinha. Porque às vezes nós não temos aí um cortador e aí nós vamos falar assim: ah, eu não vou fazer porque eu não tenho, né? Esse cortador. Mas, gente, é totalmente possível também fazer cortando assim, tá? Você pega lá uma tampinha, vê lá o que você tem assim redondinho e vai fazendo. Pessoal, aqui então eu deixei um pedacinho da massa para mostrar como dá para fazer o biscoitinho se você também não tiver aí nenhuma maneira de cortar as suas bolachinhas, tá? Então, olha, a gente pega ela, pega um pedacinho de massa, faz uma bolinha, igual se você estivesse fazendo um brigadeiro, tá? Vou deixar aqui, ó. Não precisa ser muito grande também. Vou diminuir um pouquinho esse aqui para ficar mais padronizado. Pera aí. E aí não tem desperdício de massa, né? Olha que usamos toda a massa. E agora eu vou pegar um garfo. Antes de pegar o garfo, vou dar uma achatadinha aqui, ó. Ou se você preferir também pode já dar essa amassadinha aqui direto com o garfo, tá? E com o garfo eu posso vir marcando aqui, ó. Só isso. E agora também eu vou levar ao forno da mesma maneira, tá, gente? O forno tem que estar quente. E quanto ao tempo de forno, varia bastante aí de forno para forno, mas geralmente de 10 a 15 minutos o biscoitinho já vai estar assado. Quando você for olhar, você vai ter a sensação que ele ainda está molinho em cima, mas se a parte aqui do fundo já estiver assada, você retira assim mesmo, porque depois que ele esfriar, ele vai terminar de secar e vai ficar bem crocante, aquele biscoitinho que derrete na boca, tá? Então a parte importante aqui agora é colocar no forno quente. Pessoal, meus biscoitinhos já assaram e olha, os que ficaram mais fininhos acabaram ficando um pouquinho mais dourados. Então é importante a gente deixar eles assim mais grossinhos, tá? E olha o fundo bem assadinho e em cima ele fica assim clarinho. Quando eu tirei, ainda estava molinho, mas depois que esfriou já ficou assim, olha, bem crocante. Olha, gente, que delícia! Então aqui é o ponto certinho, tá? E aqui também os biscoitinhos em forma de coração já estão prontos. E olha, gente,
o fundo aqui, perfeito. Uma delícia. Para retirar da assadeira, você também pode fazer assim, olha, usar a espátula, que sai facilmente. E olha os nossos biscoitinhos aqui também, né? Que nós não vamos rechear. Que bonitinhos e perfeitos estão. Vou colocar eles aqui num pratinho e deixar aqui reservado. Imagina essa bolachinha, gente, com um cafezinho, tudo de bom, né? Aqui eu tenho goiabada cremosa e eu vou usar para rechear esses biscoitinhos que eu fiz aqui no formato redondo. Então eu pego meu biscoitinho com a parte que assou, né, virado para cima, coloco a goiabada. Você pode colocar aí uma quantidade suficiente para ficar bem recheadinho, tá? E assim que nós colocarmos, a gente vem aqui com a outra parte virada também. A parte do fundo em contato com o recheio e fechamos o biscoitinho. Fica uma graça, gente. Vou fazer mais um aqui para vocês verem, tá? Não é difícil. Se a sua goiabada não for muito cremosa, você pode pegar uma goiabada aí que você tem em casa, né? Mais durinha e derreter um pouquinho, tá? No micro-ondas. Coloca ela com um pouquinho de água e mexe que ela vai ficar assim bem cremosa e fácil para rechear os biscoitinhos. Pessoal, e aqui eu já recheei os biscoitinhos, gente. E olha que graça, fica muito fofinho, né? E delicioso também. Pessoal, e para rechear os biscoitinhos em formato de coração, eu vou usar doce de leite. Eu coloquei aqui no saquinho, cortei a pontinha do saquinho e vou então rechear. Sempre a parte que ficou em contato com a assadeira, tá? Coloco aqui uma quantidade de doce de leite suficiente. Fecho meu biscoitinho com outra parte. Olha, gente, olha, muito charmoso e muito gostoso também, né? Vamos fazendo assim então. Lembra de sempre rechear a parte que estava em contato com a assadeira. E na hora de fechar o biscoitinho também, tá? Usa a parte que estava em contato com a assadeira para ficar em contato com o recheio. E vai ficando assim, muito charmoso. Agora, gente, eu peguei um potinho com um pouquinho de açúcar. Eu terminei então, tá, de rechear os nossos biscoitinhos aqui em formato de coração. E aí você pode pegar o biscoitinho e passar no açúcar, tá? Vai ficar muito charmoso. Olha aqui, gente, que delicadeza que fica o nosso biscoitinho. Vou passar mais um aqui para vocês verem. Olha, gente, que charme. Né? E é uma delícia. E esses biscoitos, gente, vende muito, agrada muito o paladar. E assim, é considerado uma bolachinha, né? Ou um biscoito fino, tá? Deixa eu passar aqui uns de goiabada para vocês verem também. Olha, gente, muito bonitinho. Se você não gosta de passar no açúcar, não precisa, tá? Mas quando você ver por aí para vender, principalmente aí em confeitarias finas, né? Você vai ver que eles são passadinhos assim no açúcar, tá? Pessoal, e olha que lindeza que ficaram os nossos biscoitinhos. Vou mostrar aqui de pertinho para vocês. Olha isso, gente. Dá uma vontade, não dá? Preparei um cafezinho quentinho e ó, manda ver aqui no biscoitinho. E, gente, igualmente lindo ficaram também os nossos biscoitinhos sem recheio. Lembrando que se você embalar num saquinho celofane, bem embaladinho, ou num pote de vidro aí com tampa, a validade dos biscoitinhos é de 20 dias quando eles são assim, sem recheio, tá? Agora, com recheio, a validade vai depender muito do ingrediente que você estiver usando aqui para rechear. Por exemplo, aqui no caso da goiabada, a minha sugestão é de 10 dias e do doce de leite também. Se você fizer um brigadeiro sem creme de leite, tá? Aquele brigadeiro só que vai o leite condensado, a margarina, né? Aí você pode estar também colocando a validade de 10 dias, tá? Agora, se você usar creme de leite no recheio, ele se torna mais perecível. Então, aí a minha sugestão é que você coloque a validade em 5 dias. Pessoal, e aqui eu vou mostrar algumas maneiras que você pode estar embalando para vender os seus biscoitinhos amanteigados. É lógico que dependendo da embalagem, agrega um valor. Por exemplo, se eu estivesse usando aqui vidro, né, para embalar, com certeza eu teria que vender mais caro.
porque o preço da embalagem em si também é mais caro, tá? Então você vê aí direitinho, né, o seu público, para quem você vai vender, tá? E aí você tampa, coloca uma etiqueta com o seu logotipo, a validade e, gente, olha, é muito show. Isso daqui faz muito sucesso, não estou mentindo para vocês, tá? Quando nós começamos a vender bolachinhas lá na minha loja, eu não imaginei que a venda seria tanta, tá? Então, bolachinha agrada todo mundo e também é uma ótima lembrancinha, por exemplo, aí para o Dia das Mães, Dia de Professores, enfim, é um ótimo presente, né? Que a pessoa pode estar comprando e dando aí como lembrancinha em datas comemorativas, mas vende o ano todo. Outra sugestão que eu tenho para vocês é aqui o saquinho de celofane, tá? Você pode pegar aí um saquinho, colocar só um determinado sabor de bolachinha ou pode até mesmo colocar sabores variados. A quantidade que você vai colocar depende muito, não é? Do tamanho aí da sua embalagem, do preço que você vai vender. Então você tem que fazer o seu cálculo direitinho para ver, né, o que é melhor para você. Vender no saquinho, qual a quantidade. Façam seus cálculos direitinho, tá? Para colocar o lucro. Eu não vou deixar sugestão de preço aqui hoje para vocês, porque eu não fiz a planilha de precificação desse biscoitinho. Mas vocês calculem aí, tá? Todos os ingredientes, os 30% de gastos invisíveis, que vai dar certinho. Vou dar um lacinho. Aqui no saquinho também você coloca aí o seu logotipo, tá? Etiqueta com o nome do biscoitinho, né? Aqui no caso, biscoitinho amanteigado com doce de leite. Coloca a validade, né? Não precisa ficar guardado em geladeira, tá? Se quiser, pode. Mas as datas que eu falei aqui para vocês é guardado assim bem fechadinho em temperatura ambiente. Em lugar lá, né? Sempre assim sequinho, arejado, aí dá certinho, tá? Pessoal, uma sugestão aí para quem gosta de saber sobre preço também é pesquisar na região de vocês, tá? Vocês vão aí em confeitarias, padarias que tem na região, dá uma olhadinha lá quanto custa, né? Aí você consegue ter aí uma média, mas isso também não substitui você fazer a sua precificação, ok? Então, gente, eu espero de coração que vocês tenham gostado aqui da aulinha. Eu gravei esse vídeo aqui com muito carinho para vocês, porque esse é realmente um produto fácil de fazer e que tem ótima aceitação para fazer e vender, tá? E também, se for para fazer para casa aí, gente, você faz aí um biscoitinho, chama suas amigas, amigos, chama a família, com certeza, né? Vai rolar aquele papo gostoso em volta aí da mesa, com um chazinho, um café e o biscoitinho amanteigado com uma estrela aí dessa comunhão entre vocês, ok? Então, gente, muito obrigada pela companhia. Se você gostou, deixa o joinha aí para estar fortalecendo aqui o canal. Se inscreve e, se você puder, eu peço a você de coração que compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares, porque aqui para mim é muito importante. Grande beijo, fiquem todos com Deus e até nosso próximo vídeo. Tchau!